Nenhum. Resident Evil 4. Eu gostaria de saber se o senhor reconhece a garota dessa foto. Que caralho estás fazendo aqui? Larga-te, cabrón! Bom, desculpe o incômodo. Larga-te, cabrón. Parado! Eu mandei parar! Imbecil!
¡Voy a romper a pedazos! ¡Míralo! Você está? Eu acho que não dá pra ficar pior. Lamento por isso. Vou enviar uma... Thank you.